Fala pessoal, tudo bem? Sou o professor Marcão e vamos a mais uma dica do Vai Cair no Enem. Qual o assunto, Marcão? Estatística mediana. A mediana dos valores. Primeiro passo, pessoal, você precisa organizar essa sua lista. Pode ser na ordem crescente ou decrescente. Convém colocarmos sempre na ordem crescente, é mais habitual. Então tá aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 6, tá? Quantos elementos tem a nossa lista? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Opa, se temos aqui 7 elementos, ela é de ordem ímpar, né? Se ela é de ordem ímpar, a mediana será dada pelo elemento central. Então, quem é o elemento central? O cara que divide a lista ao meio, é o 4. Então, a mediana seria 4. Se fosse de ordem par, seria a média dos centrais. Beleza? Assuntozinho bem tranquilo que sempre cai no Enem. Fique ligado. Valeu, pessoal!